Quer viver a emoção do Paulistão? Comprar ingressos e produtos com desconto? Comprar e aproveitar promoções em mais de 30 lojas da rede de vantagens? Seja sócio torcedor. Seja Botafanático. Na Arena Corinthians, o Timão tem a primeira oportunidade com Mendoza. Renan Rocha fecha o ângulo e manda a bola para escanteio. Na cobrança, Edu Dracena aparece livre e manda a bola no travessão do Botafogo. Mais Corinthians, Edilson invade a área, bate cruzado e Petros não consegue marcar. Embaixo do gol sem goleiro, perde grande chance o Corinthians jogando em São Paulo. Mais uma chance para o Corinthians. A bola passa para o Guerreiro, Bruno Andrade tenta bater para o gol e manda direto para fora. Fábio Santos faz o cruzamento, Renan Rocha corta e o árbitro começa o festival de lambanças. Marca pênalti em jogada em que apenas Marcelo Prieto Alfieri vê alguma irregularidade. Repare que os jogadores do Botafogo ficam inconformados com a marcação do penal. Mais uma vez um replay, Fábio Santos faz o cruzamento, Renan Rocha afasta de mão trocada e no lance nada a ser marcado com o Denis. Denis sobe junto ali com o Guerreiro no corpo a corpo, a bola vai para fora e o juizão enxerga um pênalti que ninguém viu. Na cobrança, Fábio Santos de pé na esquerda, manda pro gol, Corinthians 1-0 na Arena Corinthians. Já na segunda etapa, Botafogo chega ao seu gol de empate, um minuto de jogo e Rodrigo Andrade marca para o tricolor, festa para a nação botafoguense. Rodrigo Andrade comemora bastante com os atletas do Pantera e a torcida na Arena Corinthians também faz a sua festa. Botafogo chega ao seu gol de empate, logo um minuto, Denis vai para o arremesso lateral, a disputa de bola com André Rocha. E a bola sobra limpinha para Rodrigo Andrade. Balançar a rede do Timão. Tudo igual na Arena Corinthians. Botafogo 1, Corinthians também 1. Corinthians chegando agora com a tentativa de Jadson. Renan Rocha salva com linda defesa no cantinho e manda para escanteio. Mais uma vez a tentativa do camisa 10 do Corinthians. Um chute no canto e Renan Rocha mostra toda a sua elasticidade para salvar o Botafogo. E aos 48 minutos, outra lambança. O Guerreiro força aquela barra e o juizão mal colocado marca de novo. Outro pênalti para o time da casa. Marcelo Prieto Alfieri, guarde bem esse nome. Mais uma vez, Elis Sabiá na disputa ali com o Guerreiro e o Guerreiro força aquela barra. E o pênalti é marcado para a equipe do Corinthians aos 48 minutos da etapa complementar. Na cobrança, ele de novo, Fábio Santos, de pé na esquerda. Quase deu para o Renan Rocha, mas o gol é marcado. 2 para o Corinthians, 1 para o Botafogo na Arena Corinthians. Após o apito final, logo após o gol corintiano, sobraram reclamações dos atletas do Botafogo contra a arbitragem de Marcelo Prieto Alfieri. Primeiramente, acho que a gente correu, brigou, a gente mereceu um empate no mínimo ali, e acho que a arbitragem acabou pecando ali nos lances capitais ali e acabou ocasionando a vitória do Corinthians. Mas a gente vai trabalhar para recuperar esses pontos lá dentro de casa agora. Acho que não só os pênaltis, mas teve um lance no Wesley, que pegou o Wesley sem bola lá, que eu acho que, na minha opinião, como foi sem bola, para mim foi uma agressão. Então, a agressão é expulsão. Podia a gente estar com um jogador a mais até o final do jogo. A gente sabia dos 15 primeiros minutos do Corinthians aqui, que é muito forte, né? Não se discute a qualidade técnica do Corinthians, porque é... Na minha opinião, eu vejo como uma das melhores equipes dentro do Cone Sul. E jogando dentro de casa, a gente sabe que é muito forte com o apoio da sua torcida. Então a gente sabia que os 15 primeiros minutos seria muito complicado, né? A gente conseguiu segurar, eles fizeram uma pressão muito forte. A partir do 20º minuto, a gente conseguiu estabelecer uma movimentação melhor. Apesar de eu não ter gostado da nossa equipe na primeira etapa, né? A gente tomou um gol, para mim, difícil, porque eu estava distante, porém...
em relação ao que todos comentam, né, uma jogada muito duvidosa. Segundo tempo a gente conseguiu pro vestiário conversar bastante, acertar uma marcação que a gente estava tendo um pouco de dificuldade. A gente conseguiu trabalhar mais com a bola, ter uma saída melhor, conseguimos o gol rápido. E a partir desse momento, o jogo acabou tendo um equilíbrio com uma boa participação do Botafogo em relação ao ataque, na qual a gente poderia até ter ampliado a partida, né? Com o passar do tempo, claro, o Corinthians acaba crescendo, porém, era um pseudo domínio, na qual, no finalzinho do jogo, veio culminar com esse pênalti. Mais uma vez eu coloco a minha posição, ela é muito difícil. Foram dois pênaltis, eu só me sinto um pouquinho... É triste em virtude de ter, quando eu jogo em casa, algumas jogadas semelhantes, né? Tem uma jogada que a gente tem até dentro da filmagem e fizeram até uma brincadeira, que é o jogador da Ponte Preta cortando a bola como se fosse uma rede de vôlei. E para a gente acaba não tendo essa penalidade que daria para a gente uma pontuação maior, né? Eu acho que o Botafogo foi uma equipe de brilho, uma equipe que lutou bastante, uma equipe que foi determinada, uma equipe que taticamente, principalmente no segundo tempo, foi muito bem. E agora é levantar a cabeça, porque a gente tem uma semana cheia para trabalhar, né? Até então a gente não tinha tido, para que a gente possa fazer um bom trabalho e conseguir um bom resultado com o Bragantino em casa.